Sempre apoiarei minha rainha, minha comandante, minha avó, mesmo depois de ela ter nos deixado. Meu problema nunca foi com a monarquia nem com o conceito de monarquia. Tem sido com a imprensa e a relação doentia que se desenvolveu entre a imprensa e o palácio. Eu amo e sempre amarei a minha pátria e a minha família. Eu só queria, no segundo momento mais sombrio da minha vida, que ambas estivessem comigo. E acredito que um dia elas olharão para trás e desejarão ter sido também. Oi, gente, tudo bem? Como vocês estão? Tô aqui hoje para resenhar esse livro que talvez seja uma das minhas resenhas mais polêmicas até aqui, que é O Que Sobra, do Príncipe Harry. Eu não sei se você conhece esse livro, não sei se tá muito aí em alta, mas eu lembro que quando ele foi lançado, gerou um imenso burburinho, porque basicamente aqui o Príncipe Harry vai abrir a sua vida e vai contar tudinho o que a gente não sabe da família real, enfim, desde podres até a vida íntima deles. Então, quando esse livro foi lançado em 2023, ele deu o que falar. Esse foi um livro que eu passei meses lendo. E assim, não me orgulho disso. Talvez foi porque eu fiquei meio cansada em vários momentos e parei de ler no meio do caminho. Mas ele foi um livro que eu passei, assim, meses lendo, anotando, refletindo e pesquisando pra trazer essa resenha aqui. Então já adianto que não vai ser uma resenha curta. Talvez seja uma das mais longas que eu já fiz até aqui, mas eu vou tentar resumir tudo pra vocês. Olha isso, gente, tanto de anotação. E não são anotações normais. Pra não riscar o livro, eu simplesmente peguei aqui, assim, eu já grifo, né? Mas eu coloquei aqui no canto os meus pontos, então escritos. E tudo isso aqui são pontos. Mas claro, eu vou resumir tudo pra vocês, fiquem tranquilos. Basicamente, esse livro vai contar sobre a vida do Harry. É uma autobiografia, ele tem 500 e poucas páginas, mas assim, parece muito mais. Por quê? Porque a página é bem extensa, bem longa e tem muito detalhe aqui. Essa foi a primeira biografia que eu li, né? No caso, uma autobiografia aqui. Eu tenho outras pra ler na lista, mas essa foi a primeira, então foi meu primeiro contato. E aqui o Harry vai contar em todos os âmbitos da vida dele, ele traz tudo aqui pra gente, em primeira mão. Como eu já falei, vocês devem imaginar que quando esse livro foi lançado, ele gerou uma reviravolta. Por quê? A família real, pelo menos pra mim, é algo muito inalcançável, né? Então você olha pra eles e eles parecem muito distantes da realidade. Nós sabemos que eles são pessoas, que eles são normais, mas assim, a gente não sabe muito o que se passa na vida deles, eles são muito distantes. E aquilo que a gente acha que sabe sobre eles, na verdade a gente não sabe ao certo, são só rumores. Então assim, quando o Harry lançou isso aqui, eu acho que gerou assim uma explosão no mundo todo, porque aqui ele trouxe tudo. Então, desde que esse livro foi lançado, eu fiquei muito curiosa pra comprá-lo. Na verdade, eu ganhei, graças a Deus, porque ele tava muito caro na época. Mas eu fiquei, gente, preciso ler. Primeiro porque eu sempre tive um fascínio por essa realidade da família real, pela Lady Di, que era a mãe do Harry, e por tudo que se passa ali. Mas também porque eu fiquei muito curiosa pra saber sobre a vida dele, porque como eu disse, a gente não sabe quase nada. Então, logo, eu comecei a ler assim que eu ganhei, e durou ali um bom tempo conhecendo a vida dele. E assim, gente, quando a gente fala de uma biografia, a gente precisa ter em mente que aqui nós vamos ler sobre a vida de uma pessoa, certo? E a gente vai ler desde os momentos mais polêmicos, podres da vida dela, até os mais triviais. Então, desde aqueles momentos em que todo mundo quer saber o que rolou, o que realmente aconteceu, até coisas do cotidiano. Então, pra você ler esse livro, você precisa querer ler, de fato, né? Querer saber mais sobre a vida dessa pessoa, ou talvez ter uma curiosidade ali pela vida dela. Sem isso, não faz muito sentido ler uma biografia. Talvez seja cansado em vários pontos, porque ele traz literalmente tudo aqui. Falando aqui um pouco mais do Harry, né? O jeito que ele escreveu, ele trouxe tudo da vida dele, gente, tudo mesmo. Então, assim, em muitos momentos fica cansado. Talvez seja por isso que eu demorei tanto tempo pra ler, porque realmente ele foi ali colocando vírgulas e pontos em tudo que ele fazia, e ele trouxe desde a sua infância até ali a juventude, depois constituindo uma família. Então, eu já adianto isso pra vocês. Se você tem curiosidade ou quer saber mais sobre a vida dele, é um ótimo livro. Agora, se você nunca teve interesse, você não vai conseguir ler. Porque assim, gente, é longo, é detalhado e é cansativo. Aí a pessoa já sai do vídeo, né? Tipo, ai, eu não quero. Não quero mais, tá bom, calma. Não, mas é real, gente, não dá. Inclusive, eu acho que esse foi um dos fatores pela qual o livro mais foi vendido, que no caso foi a curiosidade. Eu acho que ninguém queria muito saber sobre a vida do Harry. Eles estavam mais curiosos pra saber ali no âmbito da realeza. Então, se você é um curioso de plantão como eu,
Vale a pena. E algo que você precisa saber antes de começar a ler esse livro é que o Harry, ele não vai deixar nada nas entrelinhas. Ele quer que você saiba da vida dele. Ele quer que você veja claramente tudo o que aconteceu. Desde as alegrias até as derrotas, as injustiças. Então ele deixa tudo muito explícito. Não é um final aberto, vamos dizer, a história dele. Na verdade, ele deixa bem claro aquilo que ele quer passar. Mesmo que seja contra a sua própria família. Então, assim, ele é bem realista e verdadeiro naquilo que ele tá falando. Mas lembrando, a gente tá lendo do ponto de vista dele. Então, se é verdade ou não, basta você escolher o seu lado, não é mesmo? E eu escolho o lado do Harry, claro, depois de ler isso, até que me provem o contrário. Eu já adianto vocês também que não será fácil resumir numa resenha aquilo que tá aqui dentro. Porque, como eu disse, vai falar sobre a vida toda do Harry, mas eu vou pegar os pontos importantes e aquilo que foi marcante pra mim na história. Agora, se ficar aí uma curiosidade ou algo que eu não falei, compra e lê, porque vale a pena. Ai, gente, só uma adendo que eu quero fazer. Esse é o único livro com cara na capa que eu passo pano. Porque, gente, eu odeio esses livros que tem cara na capa das pessoas. Atrás é até bonitinho, é ele criança e tudo mais. Mas, gente, sabe, pra quê? Tem vários, assim, que dá desgosto de olhar. Mas esse aqui até que combinou, né? Nem sei o que ele colocaria aqui. Mas, enfim, só um adendo mesmo. Esse livro, basicamente, vai ser dividido em três partes. A primeira delas é a infância do Harry. Então, ele vai começar ali contando sobre o relacionamento dele com a mãe, com o pai, o irmão. E ele vai contar ali como era o relacionamento deles. Depois ele avança um pouco mais na linha do tempo, fala sobre a morte da mãe dele, né, que foi algo muito marcante pra ele. E ele vai contar sobre todos os pontos ali que talvez geraram traumas nele na infância. Enfim, ele vai detalhar bastante a infância dele. Logo no início também, na parte da infância, ele fala como ele sempre se sentiu na família. Então, desde criança, ele mostra a maneira como ele era colocado ali dentro da família real. E ele vai falar um pouco sobre as impressões dele dentro desse âmbito também. A segunda parte é a parte da juventude. Essa, particularmente, é a parte mais chata do livro. Pelo menos pra mim. Meu Deus, é muito chato. Basicamente, ele vai narrar os anos em que ele serviu o seu país na guerra. Os traumas já evoluídos em vícios. Como eu disse, ele abre mesmo a vida dele aqui. Então ele vai falar sobre tudo que ele fumou, cheirou na vida, sobre tudo que ele fez e vai mostrar aqui como era um príncipe na guerra. Então essa parte, gente, foi a mais cansada pra mim. Eu não acho que foi a mais longa, não lembro agora, acho que não foi, mas pra mim pareceu a mais longa, porque foi aqui que eu parei e depois não queria mais voltar. Aí pra voltar e engatar de novo foi difícil. E vou confessar que em grandes momentos eu pulei, porque, gente, pelo amor de Deus, eu não quero ficar sabendo de guerra, da África, dos elefantes e coisas do tipo. Não quero mesmo. Então eu pulei. Então, assim, se você também leu e pulou, a gente tá junto nessa. E eu acho que é a parte mais chata do livro, mas é necessária, né? Então essa é a parte da juventude dele. E por fim, a última parte é quando ele encontra a Meghan, que hoje é sua esposa. E quando ele começa ali um romance com ela, depois construindo uma família, ele entra no ponto do racismo, que começa assim que a Meghan aparece na vida dele. Vai falar sobre as injustiças em relação à imprensa e o palácio, que eu acho que é a parte mais legal, pelo menos pra mim foi. Vai falar também sobre a sua ascensão ao trono, ele meio que foi forçado a deixar tudo ali. Essa é a parte que eu tava mais ansiosa, mais curiosa, porque é o que eu sei da vida dele, né? Tudo que eu sei é tipo de 2017 pra cá. Então agora, entrando um pouco mais a fundo sobre o que Harry vai trazer nesse livro. Eu acho que o Harry foi muito categórico em dar esse título pro livro, que é O Que Sobra, porque aqui a gente vai literalmente ver o que sobrou de um príncipe. Quase nada, coitado. Sobrou quase nada da vida dele. Mas aqui ele vai destrinchar tudo aquilo que ele viveu. Já adianto vocês que não é uma história fácil de se ler e muito menos confortável. Em muitos momentos vai ser muito indigesto. Logo no início do livro a gente vai ver o Harry falando sobre a mãe. Como eu disse, a Lady Di, que eu sempre fui fissurada em algum momento da minha adolescência, não sei o que aconteceu comigo, que eu fiquei fissurada por ser mulher. Então tudo que falam dela, eu fico desesperada pra saber. Mas ele mostra como o relacionamento dele com a mãe era muito real e que ela trazia vida ali pra ele. Ela era uma parte muito importante da vida dele. Então ele fala do relacionamento deles, o amor dele pela mãe, o amor da mãe pelos filhos, por ele e pelo irmão. É uma parte muito comfort, sabe, de ler do livro, mas assim, você sabe que logo vai acabar aquilo. Porque se você conhece a história, a Lady Di vai morrer. Como eu falei pra vocês, o Harry vai falar como se sentia na família logo no início, logo na infância. Aqui ele fala que ele sempre se sentiu o plano B, porque era isso que tinham colocado na cabeça dele desde pequeno, e assim ele se sentiu durante toda a vida dele. O plano B, o reserva, que ele tava ali caso algo acontecesse. E eu vou ler agora um pedacinho pra vocês que vai destacar exatamente isso que eu tô falando. Ele fala assim: eu era a sombra, o que sobra, o plano B. Fui posto no mundo pro caso de alguma coisa acontecer com o Willy. Willy, que era o irmão mais velho dele, que era, no caso, morreu. Era convocado a oferecer respaldo, distração, diversão e, se necessário, uma peça reserva. Um rim, talvez. Uma transfusão de sangue, um pouco de medula óssea.
Isso tudo me foi esclarecido desde o começo da jornada da vida e depois era sempre reforçado. Tinha 20 anos quando eu vi a história de que meu pai supostamente disse à minha mãe no dia do meu nascimento: maravilha, você já me deu um herdeiro e um reserva, já fiz o meu trabalho. Então, gente, olha só, desde pequeno, o Harry sempre se sentiu assim, como um plano B. Porque basicamente ele é, né? Quem conhece ali a família real sabe que vem ali o primeiro filho, que vai ser o futuro rei, e o segundo vai ser o futuro rei só se acontecer alguma coisa com o primeiro e com os filhos dele, porque todo mundo ali na realeza quer ter filho rápido porque sabe que vai ser o próximo rei. Então, por exemplo, hoje em dia o Harry é o quarto na linha de sucessão, depois do William e dos três filhos dele. Então, tem até um momento que ele fala aqui que só numa queda de avião, né, ele viraria um rei, morreria todo mundo e acabaria tudo. Então, assim, desde pequeno ele se sente assim. E isso norteou muito a vida dele no fato de que ele era o plano B. Caso algo acontecesse com ele, seja, sei lá, precisando de um rim, uma transfusão de sangue, igual ele falou, ele estaria ali pra doar aquilo que era necessário. Então é muito pesado. E aqui você já entende o tom do livro, né? Não vai ser um livro tranquilo, como eu disse pra vocês, não é muito confortável. O livro também vai falar sobre a frieza da família real, sobre o fato de ele não poder abraçar a própria avó, que é a rainha da Inglaterra, né, que morreu, a rainha da Inglaterra, do fato de que quando a mãe dele faleceu e o pai dele foi trazer ali a notícia, o comunicado de que ela havia falecido, ele nem deu um abraço nele, pra vocês terem uma ideia. Ele só falou que ia ficar tudo bem, e era isso, deixou o menino ali sozinho, e lembrando que o Harry era muito pequeno quando a mãe morreu, e nem sequer deu um abraço nele. Então a gente vê aqui que desde pequeno o Harry sofreu muito, e isso gerou muito trauma nele. É muito legal acompanhar a narrativa durante o livro, porque você vê que tudo aquilo que ele viveu vai virar um trauma ali no futuro e vai se transformar em algo. Desde muito pequeno, o Harry precisou lidar com a falta de amor, com a falta de cuidado, carinho, com o luto de perder alguém, de perder a sua própria mãe, que talvez era a pessoa mais próxima ali dele, porque a gente vê aqui na narrativa dele de que o pai era muito distante, era muito frio, mas a Lady Di, a mãe dele, não. Sempre foi muito amorosa, muito próxima, abraçava, beijava, era ela que levava eles pra passearem, pra viajarem. Aqui tem uma parte que fala assim: tirando esses momentos fugazes, no entanto, de modo geral, papai e eu coexistimos. Ele tinha dificuldade de se comunicar, de escutar, de demonstrar intimidade cara a cara. De vez em quando, depois de um longo jantar cheio de pratos, eu subia a escada e me deparava com uma carta em cima do meu travesseiro. A carta sempre dizia que ele estava muito orgulhoso de mim por alguma coisa que eu tinha feito ou conquistado. Eu sorria e enfiava a carta embaixo do travesseiro, mas também me perguntava por que não tinha falado aquilo momentos antes sentado de frente pra mim. Então aqui a gente vê o quão distante o pai dele era. E talvez porque ele foi criado assim. Ele talvez nunca tenha recebido um abraço da mãe, mas ele perpetuou isso pro filho. Então a gente vê que o Harry sofre muito com isso. E aqui o Harry vai falar também sobre a sua avó. Ele fala assim: a distância era um componente essencial de pertencer à realeza, tanto quanto aparecer no balcão acenando para a multidão diante do Palácio de Buckingham, rodeado por toda a família. Claro que a distância também estava inclusa na família. Por mais que você amasse alguém, nunca podia cruzar o abismo entre, digamos, monarca e criança, ou herdeiro e reserva. Nada de abraços, de beijos, nada de tapinhas. Eventualmente, talvez um leve roçar de bochechas em ocasiões especiais. O Harry viveu a vida toda dele sem afeto, sem abraço, sem carinho, sem alguém que pudesse ouvir ele, e vocês já imaginam, né, o que isso causou no futuro dele. Aqui a gente vê que, apesar de ser família, eles não agiam como família. Em primeiro lugar, vinham os títulos, os méritos, então isso transformava tudo ali. Não era só a família. Era primeiro a avó, que era a rainha, o irmão, que era o futuro rei, o pai, que é o futuro rei, então isso norteava a vida deles. Apesar de tudo, o Harry vai mostrar aqui que ele é gente como a gente, que é um menino que só queria ser menino, mas não podia. Precisava de alguém que não me zoasse por ser da realeza, alguém que nem sequer mencionasse que eu era um reserva. Precisava de alguém que me tratasse como uma pessoa normal, ou seja, que ignorasse o guarda-costa armado que dormia no patamar da escada, cuja missão era impedir que eu fosse raptado ou assassinado, para não falar do rastreador eletrônico e do alarme de pânico que estavam sempre comigo. Todos os meus amigos cumpriam esses critérios. O tempo todo ele estava ali cercado de pessoas e ele era só uma criança, ele queria ser só um menino muitas vezes e ele não podia, isso foi tomado dele por ele ser da realeza. Então ele nasceu assim e ele precisava aceitar aquilo. Apesar das regalias e privilégios de ser da família real, o Harry fala aqui que ele nem sempre queria ser da família real, mas ele não podia escolher. Tudo isso veio acompanhado de muita pressão, muito medo, insegurança. Então o tempo todo ele deixa isso claro na história dele.
E isso também prejudica ele no futuro, querendo encontrar alguém, porque ele fala que ele não queria prender uma pessoa como ele se sentia preso. Em certo momento aqui da história, ele fala de uma namorada, né, que essa namorada falou que não estava preparada para aquilo, uma vida toda sendo perseguida. E ele falou assim: o que eu poderia dizer? Eu sentiria muito sua falta, mas entendia completamente seu desejo de liberdade. Se eu pudesse escolher, também não gostaria de levar essa vida. Durante muito tempo, ele fica ali naquela questão de que, por mais que ele quisesse alguém, constituir uma família, assim como o irmão dele estava constituindo, como a mãe fez, o pai, ele também tinha medo de prender a pessoa, aquela vida dele. E ele mostra que ele não queria isso pra ninguém, muito menos pra ele. Só que ele não podia escolher entre querer ou não. Gente, que bom, que tanta página, meu Deus do céu. Algo que o Harry não esconde aqui no livro é que durante muito tempo da vida dele, ele ficou em negação em relação à morte da mãe dele. Então, todo tempo, desde pequeno, ele ficava pensando: ah, ela não morreu, ela tá escondida em algum lugar. Se ela tivesse morrido, isso teria acontecido. Enfim, por muito tempo ele ficou se pegando nessa questão. E chega um momento em que ele quer refazer ali o trajeto da mãe dele. Pra quem não sabe, a Lady Di morreu num túnel em alta velocidade. Tem muita teoria da conspiração em volta da morte dela. Tem uns que falam que foi a realeza que mandou matar. Tem outros que falam que o motorista estava bêbado e foi só isso. O túnel era apertado. Tem outros que falam que foi a perseguição da imprensa. Então assim, se você puxar aí na internet, você vai ver muita coisa. Mas o Harry em específico acha que foi por causa dos paparazzi. E ele ficou aqui tentando refazer o trajeto na mesma velocidade, super perigoso. E aí ele termina falando que tinha dito a ele mesmo que queria um encerramento, mas na verdade ele não queria. Lá no fundo, eu esperava sentir naquele túnel o que tinha sentido quando o JLP me deu os arquivos policiais, descrença e dúvida. Em vez disso, toda e qualquer dúvida sumiu naquela noite. Ela morreu, pensei. Ela realmente se foi para sempre. Tive um encerramento que fingia querer. Veio com tudo, e agora nunca mais conseguiria livrar dele. Por mais que ele não quisesse esse encerramento, quando ele refez o trajeto, ele percebeu que a mãe dele tinha morrido. E foi ali que ele deu um ponto final a essa dúvida, a essa história. Mas isso não impediu dele sofrer a vida toda a saudade da mãe, a morte da mãe. E eu acho que é óbvio, né, gente? Qualquer pessoa que perde a mãe vai sofrer muito. Mas ele mostra como isso foi muito marcante na vida dele. O tempo todo ele fala da mãe, ele lembra a mãe. Desde, sei lá, a infância, quando ela morreu, até o final desse livro. Tudo se baseia em volta disso. O Harry viveu uma vida muito miserável. E apesar de ser até antagônico falar isso de um príncipe, a gente vê isso durante todo o livro. Basta você ler 100, 200 páginas aqui que você percebe que a vida dele foi miserável, gente. A vida toda ele passou uma vida triste, presa, uma vida depois de vícios, que foi difícil sair, e muitos traumas. Como eu já disse, volto a repetir. Aqui o Harry vai abrir o coração dele. Então ele vai mostrar até o lado mais sombrio da vida dele, o lado que ninguém sabia, por exemplo, quando o irmão dele se casou e ele estava sentindo ali no dia do casamento, apesar da alegria por ver o irmão casar, também como se uma parte estivesse indo embora. Ele fala que casamentos são velórios disfarçados. Então tudo expressa a separação que ele teve repentina da mãe dele. Como eu falei pra vocês, vocês devem ter percebido que apesar dos pontos polêmicos, tem muitos pontos rotineiros na história. Então aqui a gente vai ver, por exemplo, as idas à terapia do Harry. Então ele vai expressar aqui o quão foi bom pra ele a terapia, a forma como isso mudou a vida dele, como isso ajudou a vencer os traumas, mas também vai falar das idas dele ao mercado, sei lá, pra comprar roupa. Então talvez seja até por isso que em dado momento eu desisti ali da história e voltei só depois de um tempinho. Mas você precisa ser persistente. Por mais que fique chato em alguns momentos, continua e vença essa biografia, vença. É pra mim mesmo isso, eu ficava falando assim pra mim, que olha. Esse livro veio afirmar muita especulação da família real, mostrar que muita coisa que a gente achava ou tava ali encoberto era real, trazer segredos da família. Vão ter vários momentos aqui que a gente vai ver segredos da família sendo revelados, coisas que a gente nem imaginava. A partir do momento também que ele se casa com a Maggie sobre o racismo, né, da imprensa e como a família real não revidou, não fez nada para aquilo, como o Harry ficou bravo, chateado com a família dele. Então ele vai deixar tudo isso bem claro aqui no livro, como eu disse no início, não é nada encoberto, é tudo bem claro para que todos vejam, todos que queiram saber, comprem o livro e leiam,
vão saber sobre. O Harry também, de certa forma, tinha medo de que o mesmo que aconteceu à mãe acontecesse a Meghan. E também a ele, né? Porque, gente, desde que eles começaram a namorar, ela não teve mais pais. Ela, assim, teve de viver a vida dela cercada de paparazzi. Quando ela trocava de casa, mudava de país até, eles achavam ela de alguma forma e eles iam atrás dela. E quando ela tava no trânsito, eles corriam atrás dela, faziam ela correr risco de vida. Então, eu acho que a maior raiva do Harry nesse livro é contra a imprensa, que tirou o bem mais precioso dele, né, que foi a mãe, e também tinha roubado diversos momentos da vida dele. A imprensa não roubou só a vida da mãe, mas também tirou muitos momentos em que ele queria que fosse só dele, da família, só dele, da mulher, como, por exemplo, o nascimento do filho deles, ou o crescimento do filho, e eles sempre estavam lá tirando foto, destruindo momentos, sabe? Então ele mostra aqui claramente a raiva dele. E só pra vocês entenderem o nível das coisas, o quanto eles eram assediados, que até o cachorro da Meghan ficou traumatizado. Tem um ponto que ela vai se mudar pro castelo, porque ela vai se casar. Ela se despediu dos amigos, do carro e de um dos seus cachorros. Aí o Harry vai falar: ele tinha ficado tão traumatizado com assédio à casa, com o som constante da campainha, que seu comportamento se transformava quando Meg estava por perto. Ele se tornava um cão de guarda agressivo. Eles eram tão perseguidos que até o cachorro dela ficou traumatizado. Gente, olha o nível. Eu fico imaginando como deve ser se eu não conseguir sair na rua, conseguir comprar alguma coisa no mercado, ou até mesmo dentro da própria casa, ter que viver com tudo fechado, porque senão tem alguém que pode tentar invadir. Então olha o nível, até o cachorro, o próprio cachorro de nada a ver, ficou traumatizado. De tanto que apertavam a campainha, tiravam fotos. É uma vida muito distante da nossa, mas assim, o assédio é real. E o Harry também, claro, vai trazer as traições, até mesmo vindas da família. Por exemplo, quando a Meghan virou famosa, o próprio pai vendia fotos dela, vendia cartas e pegava ali o dinheiro, porque obviamente valia muito na época, né? E traiu a própria Meg fazendo isso. Então, várias coisas que ela mandava pra ele, cartas íntimas pro pai, ele pegava e vendia. Então, ela até cortou laços com ele por conta disso, mas não só ali da família dela, como também da dele. Vários momentos que o pai dele e o William não fizeram nada pra defender ela dos ataques, a família real não quis se manifestar. Pra vocês terem uma noção da manipulação da família, até pra casar de barba, o Harry teve que pedir pra avó dele. Se ela falasse não, era não. Com a pessoa que ele ia casar, enfim, com tudo, gente, com a roupa que ele ia usar. Inclusive no nascimento do filho deles, uma semana, eu acho que já tinha passado da data prevista de parto, eles chegaram e falaram assim: anda logo com isso, porque vocês sabem que a imprensa não gosta de esperar. Tipo assim, gente, é o nascimento da criança, ela que escolhe, entendeu? A não ser que seja um parto induzido, uma cesárea, é a criança que vai escolher quando vai nascer. E até isso eles queriam manipular. Então é bizarro a forma como a imprensa e o palácio estão muito aliados. E é aquilo que eu li no começo pra vocês, a primeira frase que eu li. Que a imprensa e o palácio, eles tinham ali uma relação que se tornou doentia. E isso foi o principal ponto do Harry ter saído, né, do palácio, que a gente já vai chegar lá. Então, assim que o Harry tem o primeiro filho dele, ele resolve dar um ponto final a tudo aquilo. Ele vê a injustiça ali da família real e tudo aquilo que ele tá sofrendo, a Meg também, e que ele não quer que o bebê sofra, apesar de já estar começando a sofrer racismo, preconceito e afins. Sendo que era branco, tipo, sem fazer nesse sentido. Mas ele resolve, então, com a Meghan, que eles iam mudar de país, eles iam continuar servindo a rainha, trabalhando pra ela, mas eles não viveriam mais no castelo. Eles iam ficar migrando de casa em casa até que, ai, descobri onde mora, então muda de novo. Então eles resolveram que ia viver assim e foram conversar com a rainha. Até então tava tudo certo, mas aí um belo dia ela decidiu que ou eles iam ficar e trabalhar pra sempre lá, tipo assim, pra ela mesmo, não ia se mudar, ou eles tinham que vazar de vez, não tinham mais nada a ver com a família real, então iam perder os títulos, os méritos e tudo aquilo que eles tinham. E aí, claro que eles devem ter ficado desesperados, né? E aí o Harry decidiu que ele ia embora mesmo, por isso eu falo que a ascensão dele à família real foi forçada. Mas ele decide que ele ia embora e ele só queria ficar com seguranças, porque eles corriam um risco de vida. E aquele aparato de seguranças que eles tinham era muito caro. Então ele resolve um acordo ali e ele consegue seguranças. Só que aí passou um tempo e um belo dia o segurança chega pra ele e fala: olha, a gente vai embora, porque a serviço da rainha, ela pediu pra que a gente fosse embora. Então eles iam ficar à mercê ali da vida, eles iam ficar sem seguranças, correndo risco de vida, e isso afastou drasticamente o Harry da família dele, porque no momento em que eles mais precisaram de um lugar pra morar seguro, de seguranças e afins, eles não tinham mais nada o que fazer. No momento em que eles mais precisaram de ajuda, quem os ajudou não foi a família, foram os amigos, conhecidos, pessoas que nem tinham mais nada a ver com a vida deles, mas que resolveram ajudar. Então esse foi um dos maiores motivos de rompimento do Harry, porque apesar de sair ali do palácio, ele mostra que ele queria continuar uma relação com eles.
mas a família cortou isso de vez. E depois que isso aconteceu, de cortar os seguranças e depois a verba dele também, pelos serviços que ele prestava ali à rainha, ele simplesmente resolve cortar todos os laços. Mais ou menos, porque ele às vezes continua falando, ele é muito apegado à família. Mas nossa, gente, que povo chato, né? Tipo, a rainha da Inglaterra, ela é rica, pra que ela vai tirar a segurança dele? Ah, olha, injusto. Em vários momentos eu fiquei com raiva dessa velha. Vou falar uma coisa, eu já não gosto muito dela. No off, assim, eu não gosto muito dela. Mas eu tentei manter minha pose neutra, né, pra ler esse livro. Só que depois piorou, não gostei mais ainda. E o Harry, em dado momento do livro, ele fala que ele já esperava isso. Ele já esperava, porque um dia ele pediu pra mandarem uma coroa de flores, não sei pra onde, e negaram o pedido uns meses antes deles cortarem tudo dele. Mas foi, ao mesmo tempo, muito difícil, não só esse rompimento com a família, mas também com a verba e tudo aquilo que eles tinham. Porque o Harry viu a vida toda sendo controlado pela família real. E de um dia pro outro eles cortam tudo. Cortam os serviços, os títulos que ele tinha e tudo. Ele não tem mais onde trabalhar, não tem mais de onde vem o dinheiro, não sabe trabalhar com nada, porque a vida toda foi militar e viveu ali pra família real, trabalhando pra ela, e de uma hora pra outra não tem mais nada. Eu acho até que foi por isso que o Harry resolveu lançar essa biografia, porque eu acho que ele sabe que ia dar muito o que falar. Imagina, gente, você vive a vida toda trabalhando pra alguém, do nada essa pessoa te manda embora, e ele até comenta aqui no livro que ele não teve nenhum acerto. Ele foi mandado embora, tipo, por justa causa, sabe? Ninguém ressarciu nada dele. Então, gente, esse foi o resumão do livro. Obviamente que tem muito mais, tá? Tem treta entre as cunhadas, a Kate e a Meghan. Tem treta na semana do casamento deles. Tem muita coisa acontecendo aqui. Tem treta entre os irmãos. Tem um momento que o William bate no Harry e ele já é adulto, ele joga ele no chão. Tipo assim, eles têm problema de cabeça, essa família. Tipo, muito problemática, juro. Então, ele vai falar sobre os momentos em que a família falhou em protegê-lo, não só quando ele foi deserdado ali, mas também no momento em que ele tava lá dentro, que ele precisava de ajuda, de apoio, e não teve a quem recorrer. É bem difícil, viu, a vida desse Harry aqui. Por isso que eu falo, é o que sobrou do príncipe, que é quase nada. A sorte dele foi ter se levantado, porque olha, não foi fácil. E é isso, gente. Apesar do tamanho do livro e da riqueza de detalhes, eu gostei muito de ler sobre a vida do Harry, sobre a família dele. Em vários momentos eu quis desistir disso aqui, mas eu gostei e eu não me arrependi de ter continuado. Como eu já disse, talvez soe desinteressante ler da vida de um completo estranho que você não tem curiosidade, mas se você, como eu, é uma fã da família real, vale muito a pena, você vai se esbaldar, porque aqui tem muito detalhe. Como eu disse, eu ia trazer um resumo porque não tem como trazer na metade, e essa resenha já ficou longuíssima, acho eu. Enfim, se você ficou curioso pra saber mais, você precisa ler. Apesar da história triste, o fim do Harry é muito feliz. Eu fiquei muito feliz por ele ter conseguido se livrar desse ambiente tóxico da família dele, e obviamente que todas as famílias têm problemas, mas algumas têm mais que outras. A gente vê aqui. Aquele ambiente familiar pro Harry se tornou tóxico, principalmente pra família que ele queria constituir. A partir do momento em que ele se tornou marido, pai, já tava muito inviável. Então, ele fez certo, ele fez muito bem em sair da família e se reerguer, seja como for, gente. Foi de príncipe pra escritor, do nada. Mas eis aqui pra ler e resenhar, né, sobre. E no fim, o Harry é um famoso piorado, porque além da pressão do povo, né, da imprensa, de ser um famoso, ele também tem a pressão de dentro de casa, que é da família real e tudo mais. Então, assim, gente, aguentou poucas e boas esse cara, viu? E eu queria muito ver a cara da família real no momento da publicação desse livro. Eu queria muito que tivesse uma câmera gravando eles lendo o que o Harry falou aqui. Que eu acho que foi, assim, uma bomba pra todo mundo. Imagina, do nada você acorda um dia e descobre que seu filho ou irmão lançou um livro que talvez te comprometa. Eu queria saber como eles se sentiram. E eu acho que foi por isso que ele lançou depois da morte da Betinha. Porque senão a Betinha ia morrer antes. Com esse livro aqui. Então é isso, gente. Eu levei como uma vitória conseguir terminar esse livro. Foi a vitória de 2023 e 2024, que desde o ano passado, da metade, estou tentando ler. Eu achei muito bom. E esse livro traz um misto de emoções, de sentimentos, porque ao mesmo tempo que você quer continuar lendo, tá gostando da história, fica curioso. Você também, como eu disse, vai lidar com muitos momentos indigestos aqui dentro. Então, muitos momentos que você fica, meu Deus do céu, é sério isso? Eles são crianças do pré? O que que é isso? Eles não sabem se posicionar? Coisas do tipo. Então, assim, é a vida real, a vida pura aqui. E, como eu disse, eles são gente como a gente, mas a gente não imagina, né, que essas coisas acontecem com eles. É um ótimo livro pra você que gosta de biografias, então se você gosta desse tipo de gênero, você precisa ler esse livro. E eu quero saber se você já leu, se você gostou, de qual lado você está, porque, né, como eu disse, a gente tá falando do ponto de vista dele, mas você pode estar do lado da Betinha, do William, de qualquer
pessoa aqui que ele mencionou, que ele contou a história, assim como ele teve o direito de contar, a pessoa tem o direito de revidar. Então eu quero saber, você que já leu, de qual lado você tá, se é do Harry, se é da família real, da imprensa. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado da resenha. Desculpa se eu falei muita coisa, foi muito longo, muito prolixo, é porque é muita coisa aqui nesse livro. E espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o seu like se você gostou. Comenta aqui embaixo se você já leu, se você tem curiosidade, se você gosta da família real como eu, que sou fissurada, minha família sabe, todo mundo sabe, meu mundo que eu sou doida. Inclusive, eu tô com outro lado de biografia de família real, só que eu nem sei se eu quero ler mais. Eu falando aqui que eu amei, né? Eu adorei. Mas, gente, é muito longo, é muito extenso, talvez só ano que vem. O que sobra é digno da sua cabeceira? Da minha é. Quase não foi, mas é. Mas é isso, gente. Tchau, beijo e até os próximos vídeos.